That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Mano, olha a lindeza do meu celular, velho. Nossa, vê se ficou melhor você mexer na tela dele. Vê se tá melhor. Agora, eu não sei, velho. Eu não sei te falar agora. Tá tipo só prendendo meu dedo agora. Aí, mano. Não tá como antes. É porque você tem que passar um paninho na tela agora pra tirar. Mas que veio novo lá, mano. Falaram que ia vir novo mapa. Mano, tem animação. Mudaram algumas coisas do gráfico. Eu não sei, o Young Gamer, não sei quando vai atualizar, mano. Cai na pracinha junto, Caveira. Pula. Mano, tem várias coisas. Dizendo os caras que foi uma das melhores atualizações que teve, velho. Dessas últimas agora do PUBG de PC. Você mata o cara, você consegue fazer animação, tá ligado? O bonequinho fica dançando, fazendo tipo Fortnite. É o que eu tô falando pra você, Baraka. Salve, Baraka. Eu tô de arma, mano. Salve, mano. Era viado. O Alex. Salve, moleque. Olha a produção aí, mano. Nossa, o cara não viu! Que burro, tá sendo pra ele! Cadê ele, Caveira? Onde que ele tá? Passa calma. Tá na casinha. Sai, tá aqui granada, sai. Tá aqui granada lá. Olha o lag que dá na treta, velho. Olha o lag. Não consigo nem acertar o cara. Cadê o outro, Caveira? Amigo dele. Amigo dele foi pra. Ah, lá, amigo dele, na praça nossa. Calma, tô indo. Tô pegando a arma aqui em cima. É Ghost. Puta, tá com material já, como assim? Tamo bastante dano já, velho. Sim, meu também. Tá correndo. Vem atrás. Acabou o material. Já era. Não era amigo desse aí não, era outro isso aqui. Sim, o amigo dele tá aqui, ó. Tô vindo na praça nossa. Tira de mim! Ai, eu tô mandando. Eu não tenho construção! Mano, são dois, tô em cima e tô embaixo. Esse aí eu tomo muito, de baixo eu tomo muito, Caveira. Acabou minha bala. Olha o cara aqui do meu lado! Corre. Eu tô chegando. Ele tá olhando pra você, nossa, tá infestado de nego. Eu vou correr pro McDonald's. Cobriu, tá infestado de nego aqui, velho. Ah não, velho, os caras só tá caindo aqui agora, o VR, velho. Matei um. Ah, todo mundo atira, mano. Tem mais um ali, ó. Cataram já aqui o bagulho. Valeu pela donations. Ei, Baraka, eu não tenho arma, Baraka, pra te ajudar. Tô miado, tô fudido. Eu não tenho arma pra te ajudar, Baraka. Tá cheio de brasileiro aí, velho. Ele vai matar eu tô me rushando, velho. Ah, tem um baú aqui. Tenta recuar. Ele tá lá fora, tirando em mim. Mano, eu tô muito fudido, mano. Me ajuda aqui, velho. Segura, tenta recuar. Vou catar aqui um negócio aqui agora. Não tem como eu recuar, não, mano. Ele tá lá fora me vigiando a minha vida. Tô com 5 granadas e um MP. Pisou na armadilha! Otário! Boa, garoto! Ficou dançando, né? Olha a minha live lá, Caveira. Passa, cala a boca. Ixi. Matei. Um cara aqui, velho. Caralho, o cara ficou dançando que nem um babaca. Pisou na armadilha, ficou que nem um otário lá dançando, paralisado lá, que nem um trouxa. Tomou só uma. Se eles tiverem assistindo, vou até fazer dancinha pra eles, ó. Toma, seus otários. Mas é bicho burro, hein, velho. Toma, seus otários. Toma. Dá pra diferenciar, mas... Adivinha quantos que eu matei? Adivinha quantos que eu matei, Caveira? Que tinha aí? 5? Tinha 5 caras aí, velho. Mentira! 5 caras aí, pô. Caraca, eu não catei nenhum, velho. Tava sem arma, sem nada. Só catei escudinho. Uai, e eu? Tudo sem bala. Upe sem bala. Use sem bala. E o cara pisou na armadilha, ficou dançando. Tomou só na labirinha.
piriripipiu. Não, não tem um sniper em caveira. Não pegar uns caras de frente vai ser foda. Sniper? Não tem nem M4. Eu tô de OMP com 100 balas só. Eu tô de QBZ, velho. Você não tá sabendo a situação do nosso loot. A situação tá horrível, velho. Mano, negócio é a gente pegar muita... Muita coisa, madeira, pedra. Não tô fazendo. Mano, eu vou aqui nessa casa aqui, mas essa casa aqui geralmente tem baú, velho. Ah, não dá. O gás chegou. E a gente se lascou. Eu e o Caveira vamos morrer. Porque não temos loot. Não temos nada. Tamo muito ruim de loot, galera. Eu acho que não vai ganhar, hein? Opa, chama M4. Menos mal. Caraca, mas eu tô com muita granada, hein, cara. Eu vou essa M4 aqui. Bora pra safe. Vem comigo, Baraka. Nossa, meu celular tá explodindo na minha mão, mano. Imagina, o celular explode na minha mão, eu fico sem mão, velho. Nossa, caveira só fala maluquice, velho. Maluquice não, você nunca viu não, os tá casos? Maluco, velho. Bateria explodindo, o celular explodindo porque tava carregando, tava usando o celular. Que não sei o que, você que pensa, bobão. Eu sei que explode, mas você vai explodir na sua mão, você tá louco, você quer perder a mão, velho. Por isso mesmo que eu tô falando, velho, o bagulho tá muito quente aqui pra mim. Melhor parar já. Mano, é agora, galera. Agora é a hora da verdade. Ou a gente mita e ganha essa partida sem loot mesmo, ou a gente toma no Rabis. Quem confia, bota um. Quem não confia, bota dois aí. Vamos ver se a galera confia na gente aqui, mano, com esse loot lixo. Aí eu confio. Faço só 8 não. 5 pessoas vivas, velho. 5 ou 6. Só pra ter um baú aqui. Caralho, mano, as opiniões estão divididas aqui, mano. A galera tá confiando muito em nós, não, Caveira. Não? Não. Então pode parar pra confiar. O Caveira acabou de encontrar aqui um pudinho que eu vou estar bebendo. Vai ganhar essa porra. Bora, velho. Bora ganhar essa porra. Véio. Ah, não, velho. Às vezes a gente faz umas cagadas só que ninguém entende, né, velho? Você largou o M4 lá atrás. Larguei M4 e pra catar QBZ. Vai nessa. E eu larguei uma MG dourada pra pegar uma azul. Baraka, eu vou falar uma coisa pra você. A gente pode perder essa aqui, velho. Mas te juro pra você, eu vou jogar tanta granada nesse cara. Tanta granada. Olha o cara lá no meio da rua, lá. Os caras lá no meio da rua passando lá. 240 lá, indo pra 255W. Eu nem vou tirar quando tem arma pra longe mesmo. Eu também não tenho, vambora. Vamos chegar perto. Vamos encurtar a distância. Ele matou um cara lá, ó. Ele matou um cara e pegou o luxo do cara, ó. Parece que ele tá solo. Acho que ele tá solo, Caveira. M4 verde aqui, mano, tá muito atrás. Vem logo. Vamos pegar logo. Pô, tô de QBZ mesmo. Nossa, ele tá muito longe. Relaxa, mano. Vai dar bom pra nós. Confia. Confia em Decal. Ele tá sozinho, porque eu tô sem visual de ninguém. Mano, ele tá aqui, ó. Calma. Que na onde, viado? Mano, ele foi pra cá, ó. Olha lá, ele construiu a torre lá. Olha o tamanho da rampa que eu construí lá, velho. Só você tá visual, mano. Eu tô longe ainda. É eu, você conta três, Baraka. Aham. Uhum. Aqui, eles aqui. Tem aqui embaixo, aqui embaixo. Um tá parado. Isso pra você, Caveira. Eles são uma duplinha, ó. É uma duplinha. Nossa, mano. Vai ser foda. Cadê, sem arma. Baraka? Embaixo de mim aqui, pô. Já me viu. Tentou me dar snipada, errou. Aí dói, deixa aí. Acertei bomba nele. Acertei bomba nele, tá miadaço já. Vai subir bomba do céu. Que isso, Caveira? Caiu pra quem? O cara matou eu. Tá, rushou em mim aqui, velho. Deu moleque, morri.
Caralho, você não falou, mano, que ele tinha rushado? Você. Ele tá correndo muito, eu não sei o que ele fez agora muito, ele rushou aí, ó. Olha lá, olha! Olha essa merda dessa arma. Olha a rapidez dele, a rapidez dele! Caralho, eu morri. Não, mas eu no bem também, cara. Eu não tenho arma. Já era. Verdade. Tentei matar ele com a porra da lança-granada, mano. A QBZ é muito ruim, velho. Meu tá amigo. Não, eu não beiro demais, ai, eu não beiro demais. Olha, ganhei um marretão, ganhei um marretão. Ah, mas eu nem vou usar, mano. Eu acho a minha mais massa. Ó, aqui apareceu o um negócio da Season, ó. Você recebeu a medalha da Season. Ah, caveira. Ah, medalha. É a medalha só, caveira. É porque a gente pegou o level 20 lá, você ganha a medalhinha. Aquela medalhinha ali, tá vendo?